Dobrou a caixa de poder, fez o cruzamento da bola, bate no último. Luja pelo do gol, terceira. O time clarinha aqui pela canota. A gente não tem muito mais a vai vir lá o time com o Renatinho, trabalhando com ele. Renatinho, que está ali com o jogador de Arjuliana. A filha de cabeça, quase está ali com o Renatinho. É gole pelo Renatinho, que o Renatinho jogou. Fiz de calor, pera, graça, tocou. Para ir na linha de 1 a 0.